was a skater too. Yes. Lord, we love you. We praise you forevermore. Lord, we love you. Lord, we praise you. We love to sing to you. Let me hear a new song. Lord, we worship you. Lord, we worship you. Lord Jesus, you are my Lord. La la la, la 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 la, la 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 la. Hey, Jesus, la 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 la, la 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 la. Hey, hey, God is good. God is good all the time. All the time, God is good. Come on. God is good. All the time, all the time, God is good. Look at the sun that He gave. Look at the ocean. Look at the peace. Look at the birds singing. Look at the clouds. Look at the blue sky. Look at sin. Yeah. Look at the love of God. Yeah, yeah. God is good. Yeah. Be box, Nell. Be box, Nell. I love you, Lord. Anjos vão anunciar que Cristo em grande glória vai descer. Que Cristo em grande glória vai descer. Sua noiva triunfante sumirá. Sua noiva triunfante sumirá. E os salvos com Jesus irão viver. Tio, cantando com os meninos jogando basquete. Acabar de orar e aceitar Jesus. Tá gostando de Miami? Tá gostando de Key West? Um dia maravilhoso aqui no Key West. Muito lindo. Você já tinha vindo aqui antes, né, vó? Eu vim uma vez aqui. E pra terminar com chave de ouro, o tio Paulo tá ali pregando. Tá com lá, os... Já oraram, já oraram. Já oraram com eles, gracinha. E o Vitor tá lá junto. Come on, Victor. Go, Victor. Bye-bye.